É, pessoal, para tirar esse escapezinho aqui, ela tá cortando bem, né? Vamos vendo mais durinho, coisinha. A vantagem da serra é que você consegue cortar capim fino mais fácil, né? O grosso já não é vantagem, é melhor uma foice, uma ferramenta mais pesada. Olha, pessoal, eu vou fazer uma serrinha de tirar capim. Aí eu vou estar cortando, aproveitando essas molas velhas que a gente traz de ferro velho, né? Mola de carro. Esse daqui eu acho que é da Sprint, sei lá que carro é. Mas eu acho que deve ser da Sprint, que estava no amortecedor grosso, né? Aí eu vou cortar um pedaço que seja mais ou menos suficiente, eu acredito que seja aqui. Eu vou cortar para a gente fazer.
Olha, eu já fiz o cabinho, ó. Virei, né? Aí agora eu vou ver se eu faço o sisteminha da serra desse jeito. E aqui eu vou soldar. Vou estar soldando aqui com uma MIG, né? Que no caso a gente tem a MIG para soldar. Eu vou estar utilizando ela. Vou ligar ela aqui. Essa aqui é a MIG 250DM da Smart. Ela pega um rolo de arame de 15 kg. Para quem gosto de perguntar se eu tá usando gás, é porque eu sempre mostro, mas tem aquelas pessoas que tá chegando e não vê. Gás mistura, viu? Tô utilizando gás misturas. Argônio e CO2. É a mistura dele aí. Aí eu vou posicionar aqui pra gente começar a soldar. Vou deixar numa amperagem aqui de 100 e pouco amperes. Vou botar ela em 120 amperes. A maioria que assiste os vídeos aí já vê que eu sempre trabalho mais em 120. Porque ela também, se você errar para 10 amperes, assim, ela vai corrigindo. Vamos supor, se eu precisar para 130, ela vai. Se eu precisar ir para 110, ela vai também, automaticamente. O sistema já controla esse erro. Não vai estar muito longe não, que ela não consegue não. É, mudança muito grande, ela não corrige não. Mas mudançazinha pequena, ela vai corrigir e você faz uma solda boa. Vamos lá.
Olha aí, pessoal, como ficou. Aqui ela tá crua, viu? É, aqui ela tá perto do corte rapidamente. Aí eu vou dar uma aquecida nela. Não pode ficar muito dura, mas essa aqui eu vou fazer o revenimento. E muita gente vai dizer, tu faz revenimento, tu faz. E eu, lembrando também, eu nunca fiz uma serra dessa daqui não. Ela ficou feinha porque é a primeira mesmo. Aí eu vou fazer, vou testar, se prestar realmente. Aí eu digo, não vou dizer a vocês, ah, eu fiz muita serra dessa daqui não. Isso aí é mentira, se eu disser. É a primeira. Mas eu sei como é mais ou menos o princípio básico e vamos fazer, né? Vou temperar. Botar carvão logo, porque ela tem que ficar por cima. Se ela ficar por dentro, ela desmancha. Aqui provavelmente, pessoal, vai ter que ficar uma tonalidadinha, um vermelho clar, bem clarinho mesmo. Porque se a gente deixar ele muito vermelho, ela vai se quebrar. Que eu conheço esse tipo de mola aqui. Molinha aspiral, ela não aguenta muito calor não, que ela fica muito duro. É melhor a gente errar e ele ficar um pouquinho mais mole, do que a gente errar e ele ficar duro demais e quebrar. E aqui não é um ponteiro que você vai afiar só uma pontinha. Aqui ela vai ficar muito, muito fácil de envergar. Esse daqui lembrando a vocês também que pode temperar na água se você for fazer com ferro de construção. Mas esse tipo de aço aqui, ele não aguenta água não. Se você triscar na água, só se tiver só quente. Você aquecer ele, não deixar ele ficar numa temperatura alta e botar dentro da água, mas senão você quebra. Quebra ele com a maior facilidade. Esse processo é sempre um pouquinho demorado nessas coisinhas finas, porque você tem que ter muito cuidado, senão você derrete ela. Eu estou olhando ali no canto que é mais escuro, pessoal. Poder a gente não deixar de ficar muito vermelho. Isso aqui não pode ficar muito vermelho, porque se ficar duro demais quebra. É muito fino e é coisa para você conseguir envergar ele, né?
Já tá quase no ponto. É só ficar avermelhado. Pronto, ó, já tá vermelho. Olha aí, pessoal, agora eu vou dar uma leve afiada por esse lado de fora aqui, onde, aonde fica liso, né? Vou só dar uma limpada aqui por cima. Agora vamos ver se ela pegou em tempero, se ela aumentou a dureza. Ficou boa. Não tá dura demais. Nem mole demais. Isso aqui tem que ser no meio termo, né? Não pode ser duro demais, porque senão faz isso, ó. Ó. Se você pegar o ângulo assim, dá pra ver ela fazendo a tortura lá embaixo aqui, ó. Mesmo assim, ó. Pra ver? Ela assim tortando pra baixo? Pra baixo. Se ela não fizer isso, se você não conseguir fazer isso, você pode quebrar ela. Agora eu vou fazer o teste, né? Levar pra minha vaca. Se eu tenho a vaca, gente. Eu vou comprar um dia. Vou guardar.
Pelo menos a gente tá ali pros pés de abacaxi, né? Que a mãe plantou. E agora ficou boa, viu? Boa toda. Dá pra cortar até galha de pau. Pô. Vai. Cortar ele mais renta aqui, porque quanto mais renta ele fica, mais menos perigo praga, né? Peguei um canto muito grosso. Mas corta. Cortou, cortando. Pra quem não conhece, isso aqui é um pé de abacate. E pra quem conhece também. Continua. Ficou boa, olha. Os dentes não envergaram, não cegaram, né? Que é o mais importante. E o tempero ficou bom, não quebrou, né? Se tivesse quebrado, tinha ficado ruim, mas ficou boa. Se quiserem fazer, é só assistir mais vídeo, que esse aqui foi o primeiro. Olha aí, pessoal, para quem gostou, deixa o like, viu? É, esse aqui foi o primeiro, que nem eu disse a vocês, não foi. Eu nunca tinha feito uma serra. Até os dentes ficaram um pouco tortos aqui, que eu tava vexado, mas... E a lima também minha não presta mais não. Tá muito pequena, ela quebrou-se um pedaço. E ela ainda tá pequena, tá, já tá ficando ruim de trabalhar com ela. Mas se o pessoal começar a querer comprar aqui da nossa região, que eu só faço pra nossa região mesmo aqui. Se alguém tiver querendo comprar, aí eu vou ver se eu faço mais umas serrinhas. Essa daqui eu fiz só por fazer mesmo, pra ver se eu conseguia fazer. Porque eu nunca tinha feito. O cabo eu nunca tinha feito também. Mas deu certo. Fiz uma medidazinha lá e deu primeira para fazer. Aí o tempero ficou na medida. Eu já trabalhei com serra. Olha aqui, ó. Eu já trabalhei com serra quando eu era mais jovem. A gente tirava muito capim com serra. Aí eu sei que essa aqui ficou no tempero correto. Por questão disso, né? Não pode ficar muito dura, porque a gente força muito, ela baixa, né? E nem muito mole, porque senão enverga. Aí, era só isso que eu queria mostrar no vídeo de hoje. Se gostaram do vídeo, deixa o like. Se não for inscrito no canal, se inscreva. Ativa o sininho de notificação, né? Eu digo que se inscreva, mas se não quiser também, não se inscreva não. Mas se quiser, dê uma inscrevidazinha. Fique todos com Deus e até o próximo, se Deus quiser. Beijo.